Ei, cadê o Pepe pro papai cheirar? Cadê o Pepe? Agora dormiu. Ei. Cadê o Pepe pro papai cheirar? O pé, cadê o pé? Pro papai cheirar. Cadê o Pepe pra papai cheirar? Você tá com preguiça, tá? Olha. Olha pra mim, Nilson. Fica firme, fica forte, porque estrada é